Agora vai. Fala, rapaziada, TR Games 77 na área. Dando uma caçada aqui em Silver Hidden Peaks. Ih, Encontro-se rapaz! lendário aqui, ó. Meu primeiro lendário. Antes de tudo, deixe seu likeão aí, se inscreva e não esqueça de ativar as notificações para não perder nenhum vídeo novo. E aí, vocês já grindaram muito ele? Quantos de vocês já bateram? Já pegaram algum lendário? Esse é o meu primeiro. O bichão aqui tá sabido. Cadê você? Olha. Ah, nível 1. Aí, meu mapa tá lindo. Urso nível 2. Tá fácil de aparecer um 10, né? Ora, rapaz, aparece. Cadê você? Ai, não quer vir, né? Dá uma chamadinha aqui que ele vem. Vem, rapaz. Olha, ele fosse o Great One. Matar ele na fumacenta. Lá vem as antilocapas. Opa! Ih, rapaz. 22, 24. Não sei quanto é o troféu dele. Vem. É que ele tá sabido. Ele vai ficar lá no meio do mato, hein? Mais uma chamada aqui. Matar ele antes da noite. É ele. Quero que ele apareça aqui. Ah, ela está aí lá no meio. Lá vem ele. Ele tá muito sabido. Acho que ele já sentiu o meu cheiro, mas não, ainda tá longe. Epa! Tá vindo algo aqui. Meu cachorro? Será que eu tô escutando coisa? Não. Epa! E? Rapaz, sai pra lá. Será que é um diamante? É que é outro diamante? Passou aqui no meu lado. Lendário. Ah, uma fêmea. Uma fêmea. Sai pra lá, carniça. Opa! Agora ele morre. Agora. Calma, para. Respira. Aê, garoto! Morreu! Aê, garotinho! Agora é só esperar que ele não trole. O que vocês acham? Se der diamante, você vai deixar um salve aí no comentário. Você que tá assistindo aí, deixa seu like aí pra fortalecer a gente. Todos os dias que a gente acha um lendário desse. Mas troll. Será que é troll? Não, tem que estar com pensamento positivo. Macenta cantou. Caiu aqui. Não sei nem se deu órgão vital. Dá nem pra tirar uma foto. Ora, rapaz. Não dá, não tem jeito. Me abaixar aqui pra ver. E aí, meu chapa? Dá pra tirar um print aqui? Não. Tirar aqui com a fumacena. Aê, diamante! Oh, parabéns, hein? Diamante! Pontuação?
Deu 23, é 22,80 aí. Deu um diamante bonito. Ui, o tiro, rapaz, quase eu erro. Deu músculo, estômago e fígado. E aí, garoto, quem gostou aí, curte, se inscreva e ative as notificações aí para não perder mais nenhum vídeo nosso. Valeu, falou e fui!